aqui no Insane. Vou depositar usando o cupom SAULO30, porque eu já usei o cupom SAULO. Para quem quiser ganhar 100% de bônus, entra no Insane e usa o cupom SAULO, S-A-U-L-L-O, no seu primeiro depósito você ganha 100%. Se você quiser depositar novamente, utilize o cupom SAULO30, que você pode depositar quantas vezes você quiser. Vamos! Ah, e quem utiliza o cupom SAULO aqui no Insane não precisa depositar, é só digitar S-A-U-L-L-O, pronto, pum, não precisa depositar, é de graça. Participa desse sorteio aqui, ó. O link desse sorteio tá no comentário fixado, você entra nesse sorteio, clica aqui, ó, faça o login e use o cupom SAULO. Você entra no Insane, faz o login, clica em recarregar, usa o cupom SAULO, S-A-U-L-L-O, dá enter, pronto, tá participando do sorteio. Aí você vem e coloca o seu trade link, é claro. Entrou aqui $283 e eu tô com um bônus de 154, God. Vamos pegar várias skins aqui de $25, velho, e vamos tentar tirar pelo menos uns $500 do site, velho, senão não... não vai valer a pena. Lembrando, o link do Insane tá no comentário fixado, tá? E o link do sorteio também tá no comentário fixado. Não dá molinho, não. Já corre pra participar do sorteio e tudo mais. O Insane tá dando uma taxada, velho. O Insane tá dando uma taxada. Vamos ver se a gente pega algum crash out. Transformei $25 em 247. Velho, temos aqui $605. $605 já temos. Dale que dale. Vamos continuar brincando aqui, velho. Ai, meu Deus do céu. O site agora tá bom, graças a Deus. Vamos. Ah, eu ia tirar no 5. Eu não ia ser guloso agora. Não. Eu ia tirar no 5. Eu ia tirar no 5, velho. Tirei porque eu fiquei com medo. Eu ia deixar até 10, mas eu fiquei com medo. 50 virou 250. Tamo com $757. Eu devia ter deixado até 10, velho. Bora, clã. Coloquei mais 34, mesmo achando que agora vai dar um crash baixo. 4, 5. É. Já suspeitava que ia dar um crash baixo agora. Mano, a gente começou com 200 e pouco, estamos com $700. Porém, muitas skins aqui estão como bônus. O bônus eu preciso apostar 15 vezes ele para liberar como skin real. Então vamos na pegada. Vamos. 7, 8, 9, 3. King War TV, obrigado pelo sub, lindão. Vamos. Ai, eu ia deixar até 5. Velho, quer saber? Eu tô achando que agora vai dar um 5, velho. Eu tô achando que agora vai dar um 5. Mandei $74 nessa. Vou deixar até 5 e não quero nem saber. Eu tô achando que... Ai, meu Deus do céu. Voltamos para $750, clã. Vamos pegar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 skins de 2. Ah, não consegui entrar nessa. Show, galera. Voltamos para 750. Porém, a maioria das skins aqui, eu tenho que apostar 15. Essa aqui eu preciso apostar 15. Vamos fazer o seguinte. Vamos deixar isso aqui até 5 de novo. $53. Até 5, vai. Quem quiser entrar aí no Insane, rapaziada, exclamação Insane. Quem tá assistindo no YouTube, o link do Insane tá no comentário fixado. Eu fiz 200... e poucos dólares virar 700 já. Agora crashou baixo. Uma skin, essa skin aqui, ela já tá livre pra eu retirar. Eu posso tirar ela a hora que eu quiser. $250 é certeza que eu saio do site, entendeu? O resto tá como bônus. Esse bônus eu tenho que apostar pra liberar ele. Vamos, vamos. Agora o site tá dando só crash baixo. Virou mais 250, velho. Ó, o mano deixou $6, hein? $6. Vamos dar like nesse mano. Caralho, ele vai tirar no 10, velho. Ai, guloso. Você ia tirar no 10, né? Sabia. Bora. Vamos deixar mais 50. Vamos. 1, 2, 3. Ai. Tá, perdemos. Vamos aqui. Na pegada, velho. Na pegada.
basicamente é isso. Tamo com praticamente $1,000, velho. Hulk Aggressive, obrigado pelo sub, lindão. Ó, ninguém deixou, ó, os manos deixaram até que... É, ninguém deixou muito alto, não, só eu mesmo que sou doido. Crashou no 11. Eu podia ter deixado até 10, hein? Ai! Vamos. Tem que ficar ligeiro com isso, velho. Eu fiz 250 virar 1.000. Eu fiz 250 virar 1.000, velho. Nossa, eu consegui tirar a skin, velho. Deu 1.01, mas eu consegui tirar. Voltamos pra 750, clã. Voltamos pra 750. É isso, clã. F o caralho. É isso. Voltamos pra 1.000, mens. Clã, a gente precisa liberar essa porra dessas skins, velho. Falta apostar elas 7 vezes. Tipo, eu tenho que apostar, tipo, no 1.01, tá ligado? Tirei no 1.01. Eu ia mandar no 2x de novo, velho. Eu preciso liberar o bônus. Eu preciso apostar elas mais 6 vezes, mano. Agora passou de 2, velho. Não sei se eu pego mais. Bora, 2x, clã. 2x, 2x, 2x. Ai, 8.5, velho. Mano, eu confio que agora vai dar 3x, velho. Caralho, 1.80. Ah, agora é a hora de perder tudo, tá ligado? Agora é a hora que a gente perde tudo. Fiz $1,000 pra perder tudo agora. Famoso nada, nada, nada pra morrer na praia, entendeu? Caralho, F é o caralho, velho. 861. Fala dele. Velho, a gente precisa... Mano, a gente só precisa de mais 2 jogadas, velho. 2. Ah, eu vou no upgrade mesmo, mano. Foda-se. Fé, clã. Fé, fé, fé que vem. Nossa, quase que a gente se fudeu. Deu bom. Não. Ué. Tá como bônus essa merda? Ah, ok, peguei ela. Tá, tá, não tem importância, peguei ela. E, manos, aqui, ó, peguei uma baioneta Case Hardened. E aqui a gente pode trocar por mais... Nossa, uma autotrônica, velho. Uma Bowie Fade, mano. Eu tava querendo essa Bowie Fade. Mano, transformamos $200 em uma... Ah, essa daqui é Stat Track. Pera aí, eu não quero Stat Track, não. Não quero Stat Track, não. Calma aí, vamos ver uma Bowie Fade que não seja Stat Track, mano. Nossa, não tem Bowie Fade. Ah, aqui, ó, $200, é mais barato. Ó, chegou a baioneta, clã, ó. Ela veio Field Tested, daqui a pouco a gente vai ver como que ela veio, se ela veio Blue Jam, como que ela veio. Temos $300 de saldo ainda. Dá pra gente pegar uma faca de 300. Mano, dava pra gente brincar um pouco com esse dinheiro, né? Dava pra gente brincar um pouquinho com esse dinheiro. Vamos pegar essa Bowie também? Ai, tô vendo que eu vou perder esse dinheiro, velho. Quero 2x, velho. Ai, meu Deus do céu! Agora, velho, quer saber? Eu não saio daqui com menos de $500. $100 no 5, velho. E não vou tirar essa merda nem que se fa, que se dane. Tá bom, velho. A gente depositou 250. Tiramos essa faca de 312 e pegamos também a Bowie Fade. Olha agora, agora tá subindo mais, velho. Agora tá subindo mais. Ó, agora vai até o 5 que eu queria. Fica vendo, fica vendo. Agora vai até o 5 que eu queria. 4, aí, ó. Era uma pra frente. Ai, do Cacildas mesmo. Mas tá bom, saímos no profit hoje, é o que interessa. É,
Não é Blue Jean não, mas o Flow... É, 0.33, nem o Flow te é agradável. Vê aqui, ó, Factor New. Já aceitei, já tá no inventário do Sauritio. Ó, mas o Flow te é agradável, 0.008. Patrine 292. Vamos ver aqui. 292. 81% fade, é péssimo. Mano, eu acho que o mínimo que dá é 80, tá ligado? Mas tá bom, galera. Vamos ver aqui quanto em reais a gente ganhou. 1.840 mais 2.201. 4.041. Retiramos do Insane $800. A gente depositou 250. Então, tá bom, velho. É isso, meus lindos. Ó, o Insane agora tá subindo mais ainda. Quem quiser entrar no Insane, o link do Insane tá no comentário fixado. Faça a festa que o site é bom. Tamo junto. Beijão. Tchau.